beleza? Todo mundo aqui para mais um vídeo, bom, galera, esse vai ser o primeiro vídeo do canal. Então já deixa o like aí se você gostou do bike check, que vai ser o bike check da minha Gils. Deixa aí também na descrição dicas pra essa bike. Então bora começar aqui pelo guidão. Nós temos, eu tenho na verdade uma manopla da Circuit Interlagos, é de moto, então esse é normal e aquele lá ele é um pouquinho maior, certo? Mais nada. Meu manete com o trocador é da Shimano, certo? Os dois. Ai, que... Tá. Meu guidão é da High One. Minha mesinha é da Zoom. Caixa de direção da Neco, certo? Então bora aqui. Meu quadro é um FRX, um Gils FRX, certo? Verde escuro. Nunca vi nenhum do YouTube com Gils FRS verde escuro, FRX na verdade, verde escuro, certo? Só nem vi na verdade, tudo verde claro, beleza? Aí temos a minha garrafinha, uma tranca aqui, né? Cilindar Trust, beleza? Canal de cilindar High One, mesmo do guidão. Amortecedor da Blaze RST. Pinça dianteira LTX, disco LTX 180mm na frente e atrás, pinça LTX na frente e atrás, aros freeride, certo? Freeride 26 com V-brake, por causa que essa bike veio com V-brake, certo? Então na frente e atrás, aros pretos, pneu da Kenda, a frente e atrás com essa faixa branca. Pedal não tem nome. Desculpa. O cubo dianteiro e traseiro não tem marca, tá? Ele não tem marca, mas ele é do Illuminati, mano. Olha ali, ó. Eu chamo esse cubo do Illuminati, a frente e atrás, ó. Atrás também. Moleque. Pedal, pé de vela na verdade, não tem marca. Pedal da plataforma normal. Tenho 3 velocidades, mas em breve vou colocar só uma. Esse aqui, trocador na frente Shimano, trocador atrás esse aqui que não tem nome, mano. Cassete de 7 velocidades, desculpa. Isso aqui eu fiz pra não bater a corrente e quebrar o quadro, por causa que eu vou quebrar não, riscar o quadro, por causa que eu vou descendo umas escadas aí, beleza? Em breve vai estar vindo uma câmera, tá, galera? Então eu vou, tipo uma GoPro. Bom, galera, então é isso aí, mano. Agora vamos fazer a visão geral da minha Gils, moleque, ó. Beleza, mano? Então é isso, mano. Se tem alguma dica, deixa aí na descrição, nos comentários, na verdade. Deixa o like. E é nóis, moleque. Fui!